Can he put them in front? The goal then for Paris Saint-Germain, the first one of this Champions League final. Oh, they've got the noses in front. Can they stay there? Now the other team are playing catch-up. Estamos perante um ano atípico no futebol e no desporto em geral, com as medidas impostas a ditar o afastamento do público dos estádios. E num ano que seria essencial e uma oportunidade de colmatar essa fome de futebol pelos adeptos, no campo virtual, tanto a Konami como a Electronic Arts parecem ter ficado igualmente afetadas com toda esta conjuntura. A editora nipónica assumiu desde o início que não teria condições de entregar uma nova edição de PES este ano, preferindo ficar com uma atualização de conteúdos sobre o jogo do ano passado. E a Electronic Arts, embora tenha mantido o seu calendário de lançamentos, preferiu lançar uma edição minimalista no que diz respeito a novidades. Ambas as rivais já estão a trabalhar na nova geração de consolas, mas enquanto a Konami prometeu lançar o próximo jogo Next Gen para o ano, a EA garante que a versão de FIFA 21 para PlayStation 5 e Xbox Series X será uma nova experiência. Será mesmo? Well, here's the replay, and they do say a keeper should never be beaten in his near post, and he's made that error, and he's been... Mas não se confunda poucas novidades com falta de qualidade. Quem jogou a edição do ano passado vai ter um enorme déjà vu, mas para jogadores novos ou para quem não compra um FIFA a novas épocas, este continua a ser a melhor experiência de futebol no mercado. Os diversos modos de jogo, o Volta, o Ultimate Team e outros tantos modos de jogo oficiais como a Liga dos Campeões e a Taça dos Libertadores combinam o conteúdo que necessitam para todo o ano. E deixando de lado a polémica de investir dinheiro em saquetas de cromos virtuais de futebol para acelerar o processo de construção de uma Dream Team, considero divertido usar a equipa do meu bairro para as partidas iniciais até ser viável investir nas novas aquisições. Sim, FIFA consegue ser divertido se não tiver aquela pressa em construir um plantel competitivo para disputar eventos online. Tudo depende de como encaram essa mesma diversão. Mas como disse, não há praticamente nada de novo. Será necessário vasculhar a jogabilidade para perceber as nuances e mudanças, grande parte observáveis por quem joga durante todo o ano. E apurei junto a alguns profissionais de FIFA que as diversas mecânicas são positivas, e por isso não há que contrariar. Uma delas prende-se à maior dificuldade em defender, que já era difícil de dominar anteriormente. É preciso acompanhar os atacantes, meter o pé só mesmo quando se tem a certeza, para não ficar para trás. E isso deve-se ao facto dos nossos defesas serem menos eficazes a cobrir os espaços, sendo apanhados com mais facilidade no contra-ataque. Diria que é melhor estar mais atento e, se possível, impedir as linhas de passe e a desmarcação do que cair em cima do adversário. A defesa é um processo moroso de aprendizagem, com muita frustração, mas com o tempo, aprender a posicionar os jogadores e sofrerem menos golos até começarem a surgir as primeiras vitórias. A mecânica de Team Press ganha ainda mais destaque nesta versão. Por outro lado, há maior precisão nos remates e na colocação de bola. E mais importante, a EA Sports focou-se em melhorar os remates de cabeça, oferecendo mais oportunidades destes tendos. E dessa forma investir mais em centros, num futebol mais diversificado e bonito. Fazer jogadas de flancos e centros certeiros para a área parecem resultar em melhores golos, pelo menos na minha perspectiva. E como o futebol é bonito com golos, ao menos podem elogiar esta versão por ser mais dinâmica e bonita e também mais rápida e fluida na hora de colocar o esférico no fundo das redes. E tudo isto porque a inteligência artificial dos companheiros de equipa está melhorada, levando estes a desmarcar-se de forma mais eficaz e responsiva. Dei por mim muitas vezes a vê-los a fugir da zona de fora de jogo quando avançam demasiado. Outro aspecto interessante é poderem ativar, sempre que quiserem durante a partida, o controle individual de um jogador. Premindo os dois analógicos, dou indicação ao companheiro que recebe a bola e que passa a ser gerido pela inteligência artificial que vamos fazer uma desmarcação. Ele vai reter a bola até a pedirem novamente. É um sistema útil e fácil de utilizar, se é que querem usar, mas que vai precisar de alguma prática para resultar em grandes jogadas, porque se demorarem muito, sujeitam-se ao companheiro perder a bola, pois claro. E é por isso que não devemos olhar para este FIFA com apenas um olhar de desdém. É preciso investir algumas horas nas partidas para encontrar as subtilezas que fazem a jogabilidade ser melhor. Mesmo que para muitos isso não justifique ter que comprar um jogo novo. E se calhar não justifica mesmo. Mas para aqueles que gostam de explorar as habilidades individuais das grandes estrelas, é possível encaixar movimentos seguidos pelo que um habilidoso consegue trocar-nos os olhos num ápice. E a culpa da frustração nem é o jogo, é a nossa, que saltamos para online sem aprender primeiro o básico desta versão, assumindo claro que é o mesmo do ano passado. E depois, somos atropelados por jogadores que têm dezenas de horas ou que investiram dinheiro real para comprar jogadores. A minha queixa diz mesmo respeito ao emparelhamento que deveria ser mais inteligente, a detectar quem é novo no jogo e a agrupar com mais eficácia jogadores com qualidades semelhantes. Lucas Moura.
mas se há um elogio a fazer à Electronic Arts, é a continuação do trabalho que tem feito com os jogadores, não só a nível da captura e respectivas animações, que anualmente são melhoradas, mas por cada vez mais trazer as individualidades de cada um para o jogo. Saber que ao comprarmos o João Félix ele é bom, porque na vida real assim o é, e mesmo que não conhecemos algum jogador que nos calha, é muito mais fácil identificá-lo no campo e manter um olho sobre o mesmo, tal como um treinador, para ver se ficamos com ele ou não, e isto sem andar a perder tempo a olhar para as estatísticas de comparação dos atributos. FIFA 21 apresenta praticamente os mesmos modos de jogo da época anterior. O modo Volta tem uma nova história, mas é basicamente o mesmo, viajar pelo mundo e competir com os melhores futebolistas de rua, com muitas habilidades à mistura. É obviamente divertido, até porque agora é possível formar uma equipa de 5 jogadores controlada por amigos, contra outros 5 jogadores humanos. Já o modo FIFA Ultimate Team tem algumas novas nuances, como a introdução também de um formato cooperativo, que infelizmente não consegui explorar por não ter um companheiro fixo para jogar. Há novidades no que diz respeito à personalização dos estádios, para quem gosta dos aspectos cosméticos, utilizando cartas para isso que vão desbloqueando, incluindo cores de bancadas, hinos das equipas, festejos e outros elementos. No geral, este FIFA 21 pode não justificar aos jogadores que têm a versão do ano passado. Não existem revoluções, mas sim afinações, e é um exemplo de que a falta de competição forte impede os estúdios de se esforçarem em melhorar a experiência. Voltarei ao jogo na próxima geração para ver se o salto assim o corresponde. Obviamente, se não compro um FIFA há alguns anos, este consegue ser a melhor versão. Mas acredito que não seja um jogo para todos os fãs.